dia 6 de novembro, faz um ano que a polícia chegou aqui e constatou, né, o absurdo. E no dia 9 nós chegamos. Os animais, eles estavam confinados aqui, ó. Atrás dessa mata. Mas não tinha vegetação. A poucos metros... Não, a terra, estava terra batida, apenas as árvores, sem as cascas, a poucos metros desse riacho e privados de água. Muitos morreram. Então eles estavam, né, cercados ali. Eles estavam cercados, com cerca elétrica. Tinha uma estrutura lá de bebedouro d'água, mas sem água. Daí a polícia chegou, né? Tudo, as denúncias começaram, tudo. A filmagem da denúncia, um senhor parou o carro nessa estrada, ele entrou no mato. É, aqui o pessoal passava e começou a ver muito urubu. E o cheiro era forte também. Aí, né, o cara parou o carro, desceu, entrou. Ele entrou filmando. Já em poucos metros encontrou 3 búfalas mortas. A quarta estava deitada. E aí no vídeo ele fala, olha gente, essa daqui, ela, o urubu já comeu o olho dela e ela está viva. E ela se mexe nessa hora. Ai, meu Deus. Já estava assim, agonizando já há alguns dias. Aí a polícia militar veio, a polícia militar ambiental chegou aqui no dia 6 de novembro. É, cabo Nicolete, cabo Denilson, cabo Matos. E encontraram, segundo o próprio fazendeiro, cerca de 780 animais estavam confinados em pouco mais de 15 hectares, sem vegetação, né, terra batida, apenas as árvores já com as cascas ruídas. Os animais tinham comido as cascas das árvores na tentativa, né, de conseguir sobrevivência. Os bebedouros d'água tudo seco, 22 animais encontrados mortos pela Polícia Militar Ambiental. E nisso, foi num sábado, logo depois do almoço, quando eu fiquei sabendo, né, da atuação no sábado mesmo, eu ainda falei para as protetoras aqui de Brotos, falei, amanhã é domingo, ele não, acho que não vai fazer muita coisa. Segunda-feira deve estar encostando os caminhões do frigorífico aí, né? Vai levar para fazer sabão, por mais magro que esteja. Sim, né? Sim. Vamos aproveitar o couro. E, para surpresa de todos, chegou a segunda-feira. Ele foi tirar os animais dessa área e trazer para cá, onde havia um pouquinho de vegetação seca. É, e os animais começaram a cair de fraqueza já na estrada. E quando chegaram aqui, né, na sede que eles estavam tudo, eles entraram tudo aqui. E aí eles não tinham força mais para sair. Quando eu cheguei aqui no dia 9 de novembro, né, na terça-feira, eu encontrei bem aqui, ó. Estava o prefeito, o delegado da cidade de Brotas, Dr. Douglas, Dr. Leandro, né, funcionários da prefeitura com maquinária, tudo, tentando tirar búfalas. Né. Eu lembro de uma cena de duas búfalas, elas ficaram com um chifre enroscado uma na outra. Então, quando uma subia, tirava a cabeça da água, a outra puxava e ficava com a cabeça na água. Né. E foi difícil de conseguir desenroscar elas. Aqui abaixo, logo ali na frente, tinha uma búfala morta e ela morreu e abortou o filhote. Foi uma cena que todo mundo que via não tinha como segurar as lágrimas. Vivo. Filhote morto também, ao lado, né, ali. E como é que vocês fizeram para transportar daqui? Porque dá o quê? Dá 2 quilômetros? Dá 4 quilômetros até a sede até da fazenda. Até a sede ali? É, onde nós estamos. Eram transportados em caminhões, trailer, caminhonete, porque andando não ia. Não, não ia. Não tinha condição. Nós conseguimos levar os animais que ele colocou aqui, desse lado aqui do rio, para cima onde eles estão hoje, 15 dias depois, tratando eles aqui. O caminhão da prefeitura aqui, direto, abastecendo os bebedouros d'água, que aqui não tem água também, né? E o animal, ele não pode chegar até no rio, né, para beber a água aqui, porque é crime ambiental. 15 dias nós tratamos desses animais aqui, para eles terem condições de subirem andando até onde estão hoje. E aí conseguiram? Conseguiram, chegaram lá e ficou mais fácil para a gente cuidar lá, né? Porque a gente estava mais perto, ficou mais fácil. Muitas, infelizmente, não resistiram. Muitas estão com sequelas que carregarão pelo resto das suas vidas. Vidas essas que também não serão muito longas, infelizmente, de algumas, né? Desde então, né? Quando saiu os primeiros laudos de necrópsia, que apontaram que tinha muitos animais que não iriam se recuperar, eu falava, mas não é possível, se o problema era a fome, não vai mais ter a fome, que agora vamos tratar desses bichos, vão se recuperar. E realmente, a gente chega, tem animal que a gente pega, leva no nosso hospital de campanha, depois de a gente ver que o estado está se avançando, leva
para a USP em Pirassununga, no Hospital Veterinário da USP em Pirassununga. O animal fica lá 20, 30 dias recebendo um tratamento que é de melhor na medicina veterinária do país. Uhum. E não consegue se recuperar, vem a óbito. E aí, nas necrópsias, sequelas... aponta quase tudo a mesma coisa. Eles perderam a capacidade de absorção dos nutrientes dos alimentos, muitos dos animais. Muitos deles têm lesões graves, lesões de fígado grave, em virtude do longo período que ficaram sem o bebê, a ingestão de água. Então, realmente, essas búfalas, eu falo que elas... Tanto que elas nos passam isso, né? Sim, sim. Elas passam, elas têm uma energia que é coisa impressionante. Sim, a gente sente o quanto elas estão plenas hoje, em paz. Sim, elas, no olhar delas, elas transmitem. Sim. Mas as cenas daqui... E você se emociona até hoje, hein, Alex, falando disso? Não tem como, né? Eu lembro da carequinha. A carequinha estava embaixo dessa árvore. Foi a primeira búfala que nós levamos para cima. Ela ficou 25 dias com a gente, lá no hospital. Um dia antes de morrer, ela ficou em pé. E olhou para o pôr do sol. Se despediu. Mas ela nos deu a alegria de ver ela em pé. No outro dia, ela partiu. Compromisso é com os animais, né? Eu tenho um compromisso de vida com eles, então eu não penso o que que eu vou comer amanhã, eu penso no que eles vão comer amanhã, né? Eu não penso em mim, né? Eu falo que eu tenho minha mãe e minha irmã que tá pensando em mim lá, uhum. Né? Então o que eu preciso elas me fornecem. Faz 11 meses que eu não trabalho, perdi todos os meus clientes, então tipo assim, hoje eu não fumo, bebo de vez em quando, então, tipo assim, eu falo que hoje minha mãe consegue me sustentar, né? Não tem vergonha na cara de 46 anos de idade e falar que estou sendo sustentado pela mãe. Não tenho vergonha. Mas espera, né? Um pouquinho, mas eu acho que só sua mãe não ia conseguir dar conta de tudo isso aqui que está acontecendo. Não, não, né? Eu falo então... eu, pessoa, tipo assim, hoje se eu consigo. É que eu não. Tipo assim, é minha vida não... é aqui hoje. Então você não dá então muito eu não gasto. Tenho gasto, é o que eu tô falando. O meu gasto é pequeno. É. Então minha mãe consegue me sustentar, né? Minha irmã, elas conseguem me sustentar. E eu dedico a minha vida a eles com muito prazer. Uhum. Com muito prazer eu deixo. Tipo assim, eu já tive que. Já passei por muita necessidade pessoal. Assim, necessidade pessoal não, que eu sempre tive a minha mãe, mas eu já deixei de fazer muita coisa que eu podia ter feito, ir num show, sabe? Fazer alguma coisa, comprar diversão, um tênis, né? Comprar uma roupa pra mim bancar um atendimento do animal resgatado, pra não faltar alimentação do animal resgatado meu. É. Eu lembro que logo no início, quando saiu a ação de perdimento das búfalas, a minha mãe me ligou desesperada, chorando, emocionada também como eu tava, tudo, falando, olha... Os seus animais aqui eu consigo sustentar, mas esses daí eu não consigo. Falei, mãe, nem se a gente juntar a família toda aqui, nós vamos conseguir sustentar esses, porque aqui são muitos. Mas graças a essa união, essa transparência da ONG e tudo, nós estamos conseguindo aí, vai fazer um ano, que hoje a ONG Ara é responsável do maior resgate de animais do mundo. Nós temos um consumo médio aqui de 13 toneladas de alimento por dia. São 2 caminhões de alimento por dia. O custo dessa operação, agora nós estamos conseguindo diminuir graças a todo o planejamento, né, todo o investimento em estrutura. É, mas era um custo que chegou a passar de 100 mil ao mês. Então, né? E de onde vem esse dinheiro? Então, no começo, quando estourou o caso, era um negócio aqui, foi tão assim, ninguém acreditava no que estava acontecendo. E quando a imprensa começou a chegar, quando os famosos da causa animal começou a chegar... Então, quando teve esse momento de explosão do caso, a rede nacional e internacional, nós recebemos muitas doações.
E hoje a gente vem mantendo esses animais, administrando essas vações. Então, né? E aí o que que nós, quando eu falo administrando, não é simplesmente pegar todo mês lá e pegar, né, e comprar o alimento. Não, nós começamos a investir em coisa que ia tornar essa operação hoje mais barata. Tá. Logo com 2 meses de operação, eu percebi que o que a gente estava pagando de frete por mês estava para comprar um caminhão. Foi o que nós fizemos. Eu sou motorista de caminhão, compramos um caminhãozinho lá, velhinho, de 45 mil, que se pagou em 30 e poucos dias. E aí, nós, além de termos um patrimônio, que é um caminhão, nós temos a independência de buscar o trato das búfalas, sem depender de transporte dos outros. Né? Nós fomos buscar conhecimento. Né? Em vez de comprar o silo pronto, nós compramos a matéria-prima, compramos a roça. Né? Compramos a roça de milho, compramos a cana. E aí nós produzimos, né? Nós fomos buscar junto à Secretaria de Agricultura do Estado de São Paulo, junto à Embrapa, conhecimento para estar cuidando dessas búfalas. Sim. Até porque, né, nós, esse é um trabalho que vai perdurar aí por mais uns 30 anos, em média, né, os cuidados com essas búfalas. É a idade dos animais, né? É, em média, o que tem na literatura é que se vive em média de 25 a 30 anos. É. Porém, né, eu falo que bem cuidado, sem mais ser explorado, ele vai viver 40 anos. É. Né? Então nós temos que buscar, né, ferramentas para que a gente possa, né, futuramente, eu falo que ser autossustentável com uma quantidade dessa de animais vai ser difícil. Né? Por quê? Nós não vamos vender leite, nós não vamos vender carne de búfala, né? Então, mas nós temos os projetos, que é o fertilizante das búfalas, o leite das búfalas de brotas, mas no caso um leite vegetal, né? Ah. Usando o nome, a imagem. Eu falo que o que a gente vai usar delas é a imagem delas, né? E para não deixar de oferecer produtos também para os apoiadores que apoiam a causa animal, que nos ajudam com as búfalas, né? Ele não está só doando ali, né? Ele recebe algo em troca. A contrapartida, né? É. Então é isso que a gente pretende conseguir no futuro. Mas hoje a nossa maior necessidade realmente é começar a retirar os animais dessa fazenda. Nós pedimos na justiça 3 anos para cuidar dessas búfalas aqui. Não tem, e já passou, já está fazendo 1 ano. Então nós precisamos conseguir arrendar uma fazenda, né, que já tem uma estrutura. Eu falo arrendar porque comprar está fora da realidade, né, gente? O alqueire de terra, no estado de São Paulo é um absurdo. Para a gente levar esses animais para muito longe é difícil a questão do transporte. Tem muitos que nem têm condições sanitárias de serem transportados. Então a gente fala em arrendar, né? Conseguir arrendar uma fazenda que tenha uma estrutura legal. Eu tenho sim certeza que um dia elas terão a casa própria delas. Eu tenho certeza que nós vamos conseguir isso, né? Um dia elas vão ter a casa delas. Mas no momento a gente precisa arrendar uma fazenda e começar a tirar os animais em melhores condições aqui. Então já fica o pedido aí aos seguidores do Chico, quem tiver uma fazenda e quiser arrendar para a ONG Ara, tá? Nós estamos dispostos a arrendar uma fazenda, transformar ela numa subsede da ONG Ara, e aí a gente está começando a retirar esses animais, né, e está levando eles para onde já vai ser um local, acho que muito melhor, até na recuperação desses animais. É aquela questão, né? Você me perguntou há pouco atrás sobre a questão espiritual, né? Eu acredito muito na energia, né? Até porque tudo é energia positiva e negativa, né? Então, eu falo que a energia dessa terra aqui, gente, ela é muito pesada, sabe? É uma energia muito ruim. Dessa, né? Onde muito nós animal morreu aqui, né? Teve muito sofrimento aqui. Então, tirar esses animais aqui vai ajudar até mesmo na recuperação deles. Por essa questão da energia do local. Você sente isso quando entra aqui? Sim. É. Melhorou muito, graças às boas pessoas que aqui frequentam, que aqui vêm, que aqui estiveram ajudando. Eu sou muito grato à união que todos, né, quando eu fiz uma convocação. Eu fui nas minhas redes sociais, no primeiro dia que eu estive aqui, eu saí daqui e fiz uma convocação. Eu falei, gente, eu preciso de ajuda, não precisa ser de protetor, não precisa ser de vegano, de vegetariano, preciso de ajuda, porque os animais estão morrendo de sede e fome. Preciso de gente lá. Não quero saber se no passado essa pessoa já teve até algum caso de maus-trato. Eu falei, não quero saber, eu preciso de ajuda lá. Não estamos com o bicho atolado no brejo, precisando ser tirado a unha. E graças ao trabalho que a gente tem há anos, aí voltado na causa animal, o pessoal veio, né, começou a divulgar, começou a chamar mais gente. E aí foi feita uma união, né, que foi possível isso. Então se não fosse essa união, né, não seria fácil.
Mas o maior desafio nosso é a manutenção disso, toda essa estrutura, então, alimentação, tudo. Hoje, a gente só consegue dar toda essa assistência graças à administração que a gente faz dos recursos que entrou no começo e graças às pessoas que continuam apoiando. Então, isso que eu queria que você desse, e a gente vai colocar na descrição do vídeo, como que pode entrar em contato e se existe uma fonte de contribuição monetária. Toda ajuda é bem-vinda, não só a financeira. Se a pessoa quiser ser voluntário aqui na fazenda, e passar aqui como voluntário, nós temos alojamento aqui. A pessoa vem, fica aqui. Se ela não quiser ficar no alojamento aqui, e não precisa ter temos pousada em Brotas que dá desconto para voluntários que vêm para cá. Uhum. Né? Não precisa ter conhecimento em nada. Não. A pessoa pode nunca ter pisado na terra. Ela vem aqui e a gente vai orientar. Ela só não pode ter... Ela tem que ter força de vontade, só disposição. Porque, tipo assim, se ela nunca pegou numa pá na vida, ela vai chegar aqui, às vezes ela vai encher um balde de silo lá pra nós e vai levar pra uma bucla. É. Né? Então, o serviço tem. Então, existem várias formas. As redes sociais da ONG é ONG Ara, Búfalas de Brotas. Você vai achar o perfil no Instagram, né? Facebook. Lá tem tudo, como você fazer o contato, pra você ser voluntário. Se você quiser doar, né, R$1, gente. A gente faz campanha semanal de R$1. Ah, é? É. E aí tem um Pix? R$1 você deposita no Pix, né? Ou faz um TED, mas hoje é Pix quase tudo, né? O Pix é o CNPJ da entidade, tá? Eu vou falar aqui, mas depois falou que vai ficar no rodapé, né? Depois eu vou escrever na descrição. É o 14-732-153-000138. Esse é o CNPJ da Unguiara, né? Esse é o Pix da Unguiara. E aí existem várias outras formas de você ajudar, como eu disse, sendo voluntário, divulgando o trabalho daqui. Nós temos uma campanha de apadrinhamento, né, das búfalas, que a pessoa ela assume um compromisso de 1 ano, está doando R$50 aí, né, e aí ela recebe um informativo mensal, né, coisas que às vezes a gente não divulga em redes sociais devido a todo o processo jurídico da situação. O padrinho ele vai ter essas informações. Né, então, toda... ajuda é muito bem-vinda. Seja R$1, 10, seja 2 horas de serviço voluntário aqui na fazenda, 30 minutos de serviço voluntário aqui na fazenda. Vem aqui a falar, eu vou lavar os bebedouros de água dos bichos, né, as banheiras d'água. Eu vou ajudar a ser voluntário na cozinha dos colaboradores. É, eu quero ajudar lá no hospital veterinário. Eu sou auxiliar, eu sou veterinário, quero ajudar lá. Vem. Então, serviço é o que não falta aqui. O Chico vai mostrar isso pra vocês. É, vou mostrar as imagens aí. É, tem muito serviço aqui. Legal. Cara, e é isso. Se não fosse essa união de todos, né? Se não fosse também a determinação da família Ara, que é uma família bem reduzida, né? Você vê, eu, a Tati, que é vice-presidente da ONG desde o início, né? A mãe da Tati, minha mãe, esses colaboradores fundamentais que nós temos, que estão com a gente aqui diariamente, né? Eu falo que é fundamental, né? Porque no início nós tivemos muita gente aqui, mas depois todo mundo tem seus afazeres, tem que ir embora. Você vê, eu tinha, a ONG em si não tinha nenhum funcionário, hoje nós temos, né? Chegamos a ter 11, hoje nós temos que reduzir também por questões de financeira. Hoje nós temos aí 5 funcionários trabalhando na operação, então voluntários é muito bem-vindo. É, como eu disse, não importa qual seja a formação do voluntário. Legal. O rádio aqui dando uma interferência. É o rádio para vocês se comunicarem. É, nós estamos numa área de 1.200 hectares, né? A fazenda tem 1.200 hectares, do quais a gente usa cerca de 400 hectares, que é a área de pasto. O resto, 500 hectares, é uma área arrendada da fazenda. Então, essa fazenda ela tem uma receita. Né, o proprietário da fazenda recebe aí de arrendamento das partes que é plantado soja quase 90 mil por mês, são R$87 mil por mês. Uhum. Né, e teve uma decisão judicial, né, que eles tinham que custear em R$55 mil por mês a alimentação das búfalas. Essa decisão é de junho. Em junho nós estávamos gastando aproximadamente 80 e poucos mil reais mensais com alimentação. Eles descumpriram essa decisão, recorreram no Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, conseguiram, numa decisão, né, de um desembargador, reduzir para R$28 mil esse custeio mensal, e ainda assim não estão fazendo pagamento. Uhum. Né? Isso então, pode colocar no vídeo? Pode colocar no vídeo, tá. Isso é informação pública, o processo é público. Tá. Né? Então, eles descumprem a decisão. Né? Os advogados agora
das nossos, da ONG, né, das búfalas, estão agora pedindo já penhora de alguns equipamentos da fazenda, né, porque eles recorrem da ação de perdimento dos animais, eles falam que não reconhecem o maus trato, como é. Se eles falam que não houve maus trato aqui, foi um cenário, foi uma armação que houve, olha. Apesar de todos os registros. Então, e não fui eu da Onguiara, não fui o veterinário da Onguiara que declarou maus tratos aqui, né? Foram todos os órgãos oficiais. Foi Polícia Militar Ambiental, Polícia Civil, Departamento da Defesa Agropecuária, Ministério Público. Todos os órgãos oficiais do governo que estiveram aqui no início, né, viram a situação. Por isso que logo no início do processo, o juiz, né, ele deixou claro que mesmo a ação estando no início, já era possível, diante a quantidade de provas, decretar o perdimento dos animais em favor à ONG. Porque os maus-tratos aqui estavam, né, evidentes, escancarados, com provas aí que não tem como ser contestada. É, e eles ainda contestam isso, contestam a ação de perdimento dos animais. E enquanto eles contestarem essa ação de perdimento, nós vamos continuar todo mês apresentando a conta com a despesa, né, da alimentação e com a assistência veterinária desses animais. É, a ONG nem pede reembolso, né, dos gastos com funcionário, né, um gasto, outros gastos. Mas o que nós gastamos na estrutura da fazenda, com a alimentação das búfalas e com a assistência veterinária a elas, nós estamos pedindo um reembolso judicial disso, que ultrapassa a casa já de 1 milhão e 200 mil reais. É. E a gente sabe que vai ser difícil, porque eles não cumprem nem decisão de judicial de custeio mensal, mas vamos continuar cobrando isso daí. Nós acreditamos e confiamos na justiça. É, a justiça no Brasil, ela é morosa, é, mas no caso das búfalas tem sido feita a justiça pelos animais aqui. Então nós confiamos na justiça e nós respeitamos a justiça. Todas as decisões que nós tivemos, nós cumprimos judiciais da nossa parte. Quando nós íamos substituir o brinco dos animais por microchip, né, os bezerros são todos microchipados. Nós iríamos também tirar o brinco dos animais adultos, usar a informação do brinco que nos interessa, que é a data de nascimento de cada animal, transferir por microchip, que é muito mais seguro para o animal. Brinco, vira e mexe o gado, a vaca perde isso pro pasto, né? Enrosca em cerca, em briga com outra, perde o brinco, aí você fica sem identificação desse animal. O microchip, né, é colocado embaixo da pele do animal. Nós nem pedimos, né, para que seja, fosse, nós nem pedimos o ressarcimento da despesa com o microchip. Porque enquanto um brinco de plástico custa aí 50 centavos, o microchip custa 15 reais. Mas nós preferimos, para a segurança dos animais, né, para não perder nunca essa informação do animal, o uso do microchip. E nós íamos retirar o brinco dos animais adultos e substituir por um microchip. A defesa entrou, né, contra esse pedido e teve uma decisão judicial que nos proibiu, né, no momento de fazer a retirada. Nós podemos usar o microchip nos animais, nos filhotes, né, mas nós não podemos tirar o brinco ainda porque eles estão recorrendo da decisão de perdimento. Nós aceitamos isso, nós acatamos. É. Recentemente também tivemos outra decisão que aqui cada palma de grama que tem aqui, a gente aproveita para os animais. Em volta da casa da sede da fazenda, uma sede abandonada, que nós nunca tivemos nem a intenção de usar nada, nós usamos como alojamento uma casinha que fica ao lado, né? Você conheceu lá, nosso luxuoso alojamento. E em volta da sede tem uma área de pasto, né? A gente usava para manter alguns animais ali, alguns bezerros ali. E aí também eles alegaram que isso dificultava o acesso à casa. Imediatamente retiramos esses animais de lá. Nós cumprimos as decisões judiciais. Infelizmente eles não, né? Mas nós confiamos na justiça, como eu já disse. Legal. Na justiça, né? Como eu disse, é lenta, mas acontece. Então temos a esperança que eles vão sim ter que indenizar todos esses gastos que estamos tendo aqui, né? E não é porque vocês nos apoiam, nos colaboram, que eles têm, eles falam no processo, já chegaram a falar esse absurdo. Ah, mas não saiu, o dinheiro não saiu da ONG, ela recebeu isso de doação. Olha, se nós estamos aqui, foi por toda essa fala, esse crime realmente que o fazendeiro cometeu. Né? Se ele estivesse cuidando dos animais dele, né?
Ou até mesmo, né? Se após ter a primeira autuação da Polícia Militar Ambiental, que foi no dia 6 de novembro aqui de 2011, ele tivesse tomado as providências de fornecer água e alimento para os animais, nós não estaríamos aqui. Só que mesmo após ele ser autuado, ele continuou, deixou os animais lá, continuou deixando os animais morrendo de fome e sede sem assistência veterinária. Por isso que nós estamos aqui. Por isso que a justiça nos permitiu estar aqui hoje. Uhum. Né? Então é um caso que não tem precedentes no Brasil. Né? No mundo, depois né? disso, né, surgiu outros casos, está surgindo, recentemente teve mais um caso aí, parece que quase 1000 também, Nelores, aí no caso bois, abandonada numa fazenda aqui em Goiás. Nós tivemos no começo do ano o caso dos bezerros de Cunha, mais de 300 bezerros abandonados lá também. Hoje estão sendo muito bem cuidados por uma entidade também de proteção animal. Existem várias similares à área, então, no Brasil e no mundo. Tem várias. Vocês estão em contato sempre? Sim, nós temos, né? Trocar informações. Sim, muito. Não só informação, né? Como também um apoiar o outro quando precisa, quando precisa também, tá. Né? Na medida do possível. Porque a união é o que consegue gerar, né? Os mecanismos para a gente conseguir, né? Tocar. Legal. Só uma licencinha. Vai lá, vai lá. Ô Alex, eu acho que ficou alguma coisa que você gostaria de ter dito, não? Só agradecer, realmente, tem muito que agradecer. Agradecer a todos, né, que estiveram aqui, que doaram 10 centavos para esses animais aqui. Se não fosse vocês, nada disso seria possível, gente. Graças a vocês, nós estamos aqui há mais de 11 meses. E graças a vocês, eu tenho certeza também que nós vamos vencer esse desafio aí, que é um desafio aí de 30 anos, vamos dizer assim. Então, obrigado, Chico. Obrigado, seus seguidores. Obrigado a todos. Não tem como não se emocionar. Porque se não fosse essa união, se não fosse essas pessoas de bem, essas pessoas com compaixão, e eu falo que não é só vegano, vegetariano, defensor dos animais que apoiam, né, o caso das búfalas. Não é porque você, né, se alimenta ainda, você come o seu churrasquinho, come a sua carne, que você não fica sensibilizado com o que aconteceu com esses animais. Né? Qualquer um, né, não tem como a pessoa, ela pode chegar aqui comendo um espetinho, não tem como ela chegar aqui no dia, ver a situação desses animais, ainda 11 meses depois nós temos animais aqui, ó, em recuperação. Não tem como ela nos comover, né? Então, gratidão a todos. É a palavra, é gratidão. Eu só peço saúde para que eu continue nessa luta, né? Saúde a quem nos colabora a continuarmos nessa luta. E vamos em frente. O Alex, eu também sou muito grato, eu também fico emocionado. Ontem, quando eu estava entrevistando o Alan, eu abracei a Gaia, que está aqui do lado nosso. E eu senti um pouco disso que vocês fazem aqui. E esse mundo para mim é novo. Então eu agradeço também por vocês abrirem a porta e dar a oportunidade de eu entrar em contato com isso. Gente, que nós que agradecemos, Chico. Você ter... Quando a Luz falou, olha, eu posso levar o Chico aí. Eu falei, lógico, aqui está aberto para todos que quiserem vir para somar. Né? Nós recebemos de braços abertos. Aqueles que quiserem, como eu disse, né, meu? Aqui nós vamos de muita ajuda. E é todo tipo de ajuda. Né? Então, se você quiser vir aqui e falar, não quero nem. Eu quero ir aí fazer uma oração pelas búfalas, eu não quero nem saber qual é a sua religião. Que, né, legal. Se é do bem, é bem-vindo aqui. Se é do bem, vem. Vem. Gratidão, Alex, pessoal. Você falou assim, se nós nos unirmos, né? Eu acho que teve um tempo, né, que o ser humano, como essas búfalas, né, eles andam em manadas, né? Que a gente era também, sim, mais grupal e, sim, menos individualista como é hoje, né? Talvez a gente tenha que voltar um pouquinho para a nossa essência. Já está havendo essa volta, essa regressão, né? É. As pessoas estão começando a ser mais minimalista, uh-huh, menos consumista, né? É que nós chegamos num exagero, acho que agora está... Sim, é verdade. Eu acho que nós chegamos num ponto que... Voltando, até porque é aquilo, né? É questão de sustentabilidade. Sobrevivência. Né? Ou a gente vai ter que aprender a viver com menos... É, ou vai ser o fim. Vai acabar, não. Vamos ter que procurar um outro planeta, né? Agora não sei qual, né?
Porque obrigado. Talvez eu nem sei se nós já não somos descendentes de invasores desse planeta, né, Chico? Também vamos tem essa saber, teoria, né? Às vezes já acabou, a nossa espécie vai ver que já acabou com o planeta aí. Já tá nessa e nem lembra, né? Então, legal, posso te dar um abraço? Oh, vai ser um prazer. Obrigado, cara, olha. Obrigado por essa energia boa que vocês... Obrigado, pessoal. Que vocês emanam daqui, viu? Que é isso, a energia é deles, é né? Não é deles, é nós estamos aqui... Nós estamos aprendendo com eles. Exatamente. Né? Legal. Água. Vamos lá. Aqui não para, né? Não. Cara. E é dia e noite, cara. Tipo assim, eu sou um pouco centralizador, eu sei que eu sou. Mas quando. Se eu bobear, rapaz do céu. Precisa clonar você, rapaz. Precisa clonar, mas. É que também eu sou muito chato, tá? Eu falo, mas eu peço desculpa aos meus meninos aí todo dia quase, porque dia a dia é aquilo que eu falei, né? É. Com um bicho é um tratamento. É. Pois é. Tem alguém que você acha que gostaria de dar uma entrevista, que é desembaraçado, assim, dar um depoimento bacana? Depois você pode conversar com... Acho que com a Tati. Com a Tati, né? Acho que a Tati é uma boa. A Tati é sua companheira, não? Então, você vê, parceira? A Tati é uma parceira de luta pelos animais já desde quando nós fundamos a ARA, lá no início de 2014. Antes disso já era da causa animal, tudo, a gente estava junto. E vocês estão ampliando a parceria. Depois aqui, nas búfalas de brotas, acabou que... É, virou uma parceria não só pelos animais, mas nós também, né, sentimentalmente. Tá certo. Eu falo que beleza. As coisas da vida, né? É, a vida vai encaminhando. Não esperava, né? Não esperava isso, mas estamos aí. Uma parceira aí que tem feito a diferença, viu? Aqui nós estamos, né? Oi. Esse é um caminhão-pipa da Prefeitura Municipal de Brotas. Que veio colocar água aqui no bebedouro. Oh, oh, oh. Aí, acho que ele viu. Olha aí. Essas banheiras são as banheiras que à tarde a gente vai encher com... Mas de onde que vieram? Doação? É, não, não. Essa era da fazenda. Ah, era aqui do coxo mesmo aqui, é. Essas banheiras, esses pneus, à tarde elas vão ser tudo alinhado, né? É colocado a silagem aqui. Pra eles se alimentarem. E aí, é. Silagem, o pré-secado, e aí quando eles vêm aqui é o dormitório, né? Tá certo, é. Ah, ali eles vão botar água, né? Vamos filmar lá. Vamos, então eu quero agradecer também ao João Marques, né, que é o secretário de obras aqui da Prefeitura Municipal de Brotas, ao prefeito Leandro Correia, motorista que tá aqui hoje, domingão, era a folga dele, mas ele veio aqui, né? O pessoal parece que gosta de ajudar, né? Doutor Marcos, o Marcos é amigo meu. Acabou de se formar em medicina veterinária, nosso estagiário aqui na fazenda. Vamos soltar. Eu vi que eles saíram daqui hoje cedo secaram a água. Agora eles estão no pasto, né? Lá embaixo eles têm outro bebedouro. Mas o dormitório amanheceu seco aqui. Falando aí, já vou começar a gravar, vai. Fala aí, vai. O que você então, ia falar? A gente acabou improvisando, né? Nós tínhamos as tendas aqui e havia um custo mensal pro hospital. E com o passar do tempo, a gente resolveu priorizar outras coisas, né? Por exemplo, a comida, que é a nossa principal dificuldade, né? Que a gente enfrenta aqui. Então, a gente dispensou essas tendas e a gente está usando a estrutura que outrora estava abandonada, toda deteriorada, uhum. E a gente improvisa e usa ela da melhor forma possível. A gente fez aqui uma caminha, né, com serragem, que a gente, né, ganhou aqui para ficar mais confortável possível. Água, comida à disposição. Uhum. Aqui ela está protegida do sol,
né, a chuva já não faz tanto mal quanto o sol para esses animais. Uhum. E a gente vai tocando, a gente vai fazendo. Legal. Como eu disse para o senhor no começo da nossa conversa, a gente faz o nosso melhor com aquilo que a gente dispõe. O que a gente não pode fazer é não fazer nada, simplesmente cruzar os braços e deixar o bonde passar. Isso nunca vai acontecer aqui com a gente. Vamos apresentar você, Alan? Claro. Então, o Alan está aqui, nós estamos em Brotas. Em Brotas. Na fazenda, como é que chama? Água Sumida. Água Sumida, né? Você foi contratado pela ONG Aras. O que quer dizer a sigla Aras? Ara. Amor Ara. E respeito animal. Animal. Como é que você entrou? Porque você é veterinário. Sim, sou veterinário. Chama-se médico veterinário. Médico veterinário, perfeito. E aí, como é que você não trabalhava com esses animais aqui dessa maneira, não? Não, né? Não. É criado, né, na zona rural, o Chico. E eu vim para cá meio que, como a dona Tati estava contando, foi para acompanhar uma perícia judicial. E acabou que me fizeram uma proposta, gostaram do meu trabalho, e eu estava acostumado a trabalhar realmente com animais de produção. E vindo para cá foi muito impactante pela forma, né, que você tem que se comportar, e tudo que esses animais passaram, eu não podia submetê-los às mesmas coisas. Então eu tive que realmente me desconstruir enquanto veterinário, principalmente enquanto pessoa, para poder prestar um bom serviço, e a gente está então aí. Então mexeu com seis você me mudou interiormente. Como, não mudou. Sou mais o mesmo Alan, sem dúvida alguma. Faz quanto tempo você está aqui? Seis meses. Dia 13, agora desse mês, fizeram seis meses que eu estou aqui trabalhando com eles. Realmente me sinto muito honrado pela oportunidade que eu tenho. Que a vida te deu, né? Que a vida me deu, graças a Deus. Ô Alan, mas então vamos contar que houve um episódio, né, que essas búfalas ficaram num estado que requereu ajuda de... Aí que a Aras entrou na história, exatamente. Né? Exatamente. Você pode contar para as pessoas que não conhecem nada? Com certeza o senhor Alex, né, a dona Tati, eles têm muito mais propriedade do que eu, porque quando eu cheguei aqui, mas... já estava em trânsito. É. E o que a gente sabe é que a gente foi jogado para isso. Nós fomos trazidos de alguma forma, atraídos para essa situação aqui. E esses animais, eles foram confinados em uma área, né, de reserva legal, diga-se de passagem, que é um crime, sem água, sem acesso à água, sem acesso à comida. E quando eles foram descobertos pelo seu Alex, né, e a polícia ambiental, já tinha dezenas de animais, se eu não me engano, centenas de animais já haviam morrido. Escuta, por que alguém confina numa área de reserva legal animais desse jeito? Chico, eu posso ser o Alan? Eu vou ser o Alan aqui? Não, mas eu quero que você seja. Para você entender... A gente costuma falar na roça de mamana caducando, que é desde o bezerrinho mais novo que nasceu até a vaca que está caindo os dentes e está morrendo. Então a gente fala de mamana caducando. Esse homem, enquanto proprietário, né, não vou citar o nome dele aqui, que todo mundo já conhece, ele poderia ter feito o que ele quisesse com esse rebanho. Poderia ter falado... Abatido. Abatido. Chama o caminhão, encosta aqui, vou encarretar todo mundo e estou matando amanhã. Problema dele. Embora a gente não concorde, né, com essa situação, principalmente de matar animais ainda muito jovens, que tinha... centenas de bezerros, mas é um direito dele enquanto propriedade, é permitido isso no país. A quantidade de cabeças, quanto que era? Hoje estamos com aproximadamente 1.050 cabeças aqui. Tá, mas foi na época, um pouco mais, né? Na época, se não me engano, devia ser umas 1.200 ou mais. Então morreram alguns. Morreram, segundo os laudos, né, e as primeiras reportagens, que mais de 200 cabeças já haviam morrido quando chegou, quando a ONG chegou aqui. Ok, você estava contando, então. Isso. Então, nesse caso, ele poderia ter feito isso, mas eu não sei, respondendo a sua pergunta de uma forma mais... porquê de colocar esses animais para morrerem e submeter-lhes à morte por fome e por sede, que é realmente uma crueldade sem tamanho. Eles só querem uma oportunidade para viver. E diga-se de passagem, laudos da USP e da UNESP comprovaram que não foi a única vez. Esses animais já haviam sido submetidos a alguns períodos de fome anteriores ao fato de terem sido encontrados então, aqui pela ONG. Então, o motivo porque esses animais foram deixados nessas condições é uma incógnita. É uma incógnita. Hoje, né? Realmente, tá. Alguém em sã consciência não faria isso. Não tá. Faria. É, realmente, eu nem sei se fosse por questões financeiras, ele teria vendido para o abate. Claro, então, não era. Então, não era financeiro. Realmente, eu não sei. Tinha alguma outra coisa. Sei lá, crueldade, talvez. Tá bom. Então, deixa esse aí não é nosso... Nós estamos claro, aqui claro. Para... dar condições de novo para eles terem uma vida digna, vamos dizer. Perfeito. Né? É isso. Chico, essa é a nossa função aqui. Para o período que eles continuarem com nós sobre a face da Terra, que a gente possa dar dignidade, cuidar deles da melhor forma possível. Uhum. Que isso faz com que a gente também viva bem. Tá certo. Então, esse é o meu papel.
Você falou que você trabalha com animais de produção. Produção Sim. de leite, de produção carne? Produção de leite e de carne. Ovos também, não. Já trabalhei com RT de granja de animais, tá. Avicultura de postura, sim, também, Juiz de Fora, e Minas Gerais. E o que aqui mudou sua vida? O que, que aconteceu? Olha, eu acho que a principal mudança foi que realmente uma vaca, por exemplo, como essa daqui, que provavelmente ela luxou o membro torácico direito. Seria abate. Direito seria. É? Vou falar, seria o bracinho direito dela. Tá. Né? Pensando, essa parte aqui. Isso, essa parte aqui, o direito. É. Então, se fosse em uma fazenda convencional, essa vaca iria para o abate. Tá. Não há. A princípio, não haveria o que se fazer. Então, o produtor ele não quer perder tempo, ele não quer investir, né? Porque ele julga que não vale a pena o custo-benefício. Aqui, eu aprendi a ir além. E às vezes, quando as ferramentas da medicina veterinária falham, eu apelo para a fé. E a gente vai, nós vamos acreditar, amanhã ela vai estar melhor, eu preciso investir um pouquinho mais. E não é só remédio que faz diferença. O carinho, dar uma conversadinha com elas, mas dar um beijo, dar um abraço. Você já sabia disso? Não sabia. Não. Pra mim, animal era animal. Quanto de produtividade ele pode dar, é isso? Exatamente, ele era um número. Passava era um seu número. E assim, e a gente vê que também, né, há uma mudança já no conceito, mesmo as pessoas que se alimentam de proteína de origem animal. Há uma necessidade da mudança do conceito, porque já é comprovado que animais que são bem tratados, eles dão uma resposta muito melhor. Então, acho que está na hora de nós mudarmos esse conceito de que animal é na base da chibata, é na base da paulada, do grito, não se importar com sombra, não se importar com sede. A gente precisa realmente... Ou seja, tratar bem os animais também... Com respeito até o final deles. Se o final deles é dar vida para que outro viva, eu não vou entrar no mérito dessa questão, isso tem que ser feito com o máximo de respeito da concepção dele até o último dia de vida dele. Então isso me fez encarar as coisas de outra forma e eu tenho certeza que eu vou ser um profissional diferente daqui por diante. Não é mais o mesmo Alan, já mexeu e o que foi mexido aqui dentro acho que não volta mais para trás não tem mais conserto não. Então você está contratado aqui para executar um serviço. Não, primeiramente você foi para dar um laudo, né? Para dar o laudo e depois acabei ficando como o RT Tá. Da ONG, então mas eu cuido da a Tati parte... falou que ela já percebia em você uma pessoa que era diferente, né? Ela já fez elogios sobre você, né? Então, acho que você já tinha o potencial ali, né? Ela identificou e falou assim, não, esse serve e realmente você desabrochou aqui por uma coisa melhor para sua vida, sim, né? Sim, Chico, a Tati ela tem uma sensibilidade muito grande e eu falei para eles, olha, nunca trabalhei com isso, vai ser diferente realmente trabalhar para uma ONG, trabalhar para o conceito que vocês querem aqui. E a Tati falou assim, olha, eu acredito em você e eu sei que você vai dar conta. O que a gente precisa é o que já está aí dentro de você e o resto a gente vai moldando. Então e ela fato, viu, né? Ela viu. E eu sou de fato, eu aprendi a ser moldável, né? A gente não é dono da verdade, a gente não existe uma verdade absoluta a respeito dos fatos. A gente precisa estar nesse mundo para aprender e para evoluir. Né? Bobo é quem não faz isso. Então eu aproveitei minha oportunidade. Uma mulher, um dia ela me disse, Chico, que o cavalo passa reado na nossa frente uma só vez. Então a minha chance de mudar foi essa. A minha chance de mas aprender você reconheceu foi imediatamente essa. Que era ou não? Ou foi uma coisa meio... Chico, no dia da perícia eu já vi que era diferente. Ah. Eu tinha que ter uma outra postura. Que queriam prejudicar as búfalas de alguma forma. Fui entender a história, eu falei, opa... Eu preciso estar no meio disso. Eu estava com o emprego arrumado para a prefeitura, Chico. Então você fez a escolha. Já estava tudo certo, já. Eu sou intensivista, né, e anestesista no Hospital Veterinário Araújo, né, o hospital que me deu a oportunidade aqui em Jaú e que me indicaram também para cá. Então eu larguei o meu trabalho no hospital, larguei a prefeitura, né, que já estava tudo certo, carteira assinada, tudo bacana. E eu falei, não, pelo desafio vale a pena. E eu vi que seria algo desafiador, que seria algo diferente. O desafio te atrai, né? Nós estamos diante do maior caso de maus tratos do planeta, Chico. Do planeta, não tem nada igual. Ainda não houve nada igual. Então eu falei, eu preciso fazer parte dessa história. Eu quero deixar minha marca. E eu vim para aprender. Falei, olha preciso só. Aprender agora. Então vamos ajeitando aqui, vamos tendo a humildade de aprender com quem pode nos ensinar. Cada um que vem aqui, como o senhor... Como a Dona Luz me ensina um pouco, acrescenta um pouco, o Alan vai melhorando a cada dia. Eu espero estar conseguindo fazer isso, né? Uhum. Se eu não tiver, eu preciso que alguém puxe a minha orelha e fale, negão, vem cá, volta aqui atrás e recomeça. Tá porque certo. Eu acho que isso é importante. Ô Alan,
Você, durante o almoço, você falou que você está há quanto tempo? 20 dias ou um Ó, eu mês? fiz um propósito, né? Fiz um propósito junto com o pessoal, né, da minha comunidade de fé. Nós fizemos um propósito de 21 dias sem se alimentar de carne, né? E isso Então, são várias pessoas são junto várias com pessoas. A você. minha família está nesse propósito, a minha esposa, meus filhos estão nesse A sua propósito. família e a sua família espiritual E a minha também. família espiritual, minha família física, né, mulher É. e filhos, e minha família espiritual. E isso tem sido legal para que a gente realmente consiga aprender e a gente dê um passo, né? Eu não estou falando que eu vou conseguir para o resto da minha vida, mas eu preciso tentar. E assim, quem não tenta realmente nunca vai saber se conseguiria ou não. Então eu prefiro não ficar com o benefício da dúvida. Qual que é a sua igreja que você Eu frequenta? frequento a Igreja Batista Resgate, Resgate Church. É a minha Ah, comunidade de tem esse fé. nome também? Tem Resgate Tem os Church. dois nomes ou tem Não, agora é só Resgate só Church. Resgate Church? O início foi Batista Resgate, né? E depois houve a mudança para Resgate Church, uma igreja mais jovem, Apóstolo Isaac, pessoal top de linha, pessoal maravilhoso. Inclusive, eles vão vir fazer um voluntariado aqui. Ah, é? Toda a galera vai vir fazer um voluntariado aqui. E a gente tá muito feliz e ensino, né? A gente precisa se apegar a alguma coisa. E realmente eu sou muito apegado à minha fé. É aquela corda quando o barco foi embora do cais. E você acha que tudo está explodindo atrás de você. Eu me agarro naquela cordinha que está passando ali devagarinho, quase que impossível. Essa é a minha fé. Isso me faz dar um passo sempre além do que eu acho que eu posso. Então, antes de você entrar nessa igreja, você seguia alguma coisa na. Sim, antes de entrar nessa igreja, né? A família do meu padrasto eram católicos. Eu ia, frequentava a igreja. Batalhei para fazer a primeira comunhão. Não consegui concluir porque eu era um moleque muito travesso. Moleque travesso, Não Chico. passou nem no primeiro caminhão. Nossa Senhor, Chico, olha que o padre falou assim: esse menino aí precisa me Você não orar. tem jeito, Ah, não. esse daí é sem vergonha. E eu realmente era um moleque muito travesso e nunca tive muita firmeza. A gente queria aproveitar na roça, você quer fazer bagunça, enfim. Então, depois, né, quando eu me casei, já homem formado já, eu acabei seguindo essa é uma igreja, né, que me ganhou, Pastor Edson. E de lá para cá eu me Aí já era outra descobri. Já era denominação. outra denominação, isso no interior do Rio ainda, em Do Rio, Valença. em Em Valença. Valença, Tá certo. foram meus primeiros passos na fé. Então, Alan, você estava me falando que você viveu na roça até que idade mesmo que você Olha, eu tinha? morei na roça até os meus 19 anos, Até 19 até a anos. idade de casamento. E o que que você fazia na roça? Olha só, Chico, era muito engraçado, porque nós morávamos, né, no quintal da vó Benedita, né, falecida vó Benedita, Ah, é que era que avó era biológica? não, mãe do meu pai, ela Mãe mãe do do meu padrasto. padrasto. Ela era minha avó por consideração. Foi ela que me ensinou minhas primeiras enxadadas na roça, meus primeiros pés de milho que eu plantei foi com ela. E assim, a primeira mamada no tetinho da vaca ali na roça, e era uma coisa de louco, né? Então, enfim, Isso em foram Valença. isso, em Valença, interior. E o bairro que eu morava é o bairro da Passagem. Bairro da Passagem. Bairro da Existe esse bairro até hoje, agora já está asfaltado, né? Porque tem muitos anos que eu não vou lá, mas falaram que já está asfaltado boa parte dele. Mas era um bairro afastado em torno de 6 quilômetros da cidade. Não tinha ônibus na minha época, a gente tinha que ir a pé para a escola. Depois começou ônibus igual xarope, né? De manhã e à noite. E o pessoal que vinha durante o dia Não tinha. não tinha como pegar ônibus. E desde lá, o meu primeiro emprego foi como amarrador de pé de vaca no curral do João Badu, do seu João Badu. Que E legal. lá, o que que eu trabalhava? Ia para lá, depois da escola, amarrar pé de vaca para o pessoal fazer a ordenha da tarde, né? E eles me davam 2 litros de leite. Era o leite que eu levava para os meus irmãozinhos em Era casa. sua paga. Eu tinha meus quatro irmãozinhos em casa e levava o leite para eles. E sempre vinha uma mandioca, uma abóbora, um cacho de banana. Que ele só pega ali, menino. Tá Não pode levar, tá perdendo. perdendo. Toma um queijo. O dia que vinha o queijo, rapaz, aí era uma beleza. Seu Fernando também, né? E eu me casei muito cedo, como eu disse, né? Até meus 19 anos fui arrimo da família, criei meus irmãos, me chamam de pai, tomam bênção Ah, de mim, é? meus irmãos. Ah, São a coisa mais porque linda é do os mundo. irmãos do Do padrasto, né? padrasto, e Pelo lado a do minha mãe padrasto. veio com o meu irmão abaixo de mim, dentro da barriga. Ah, O é? Aluxan, Então, o que que a avó era Benedita fantástico. plantava ali? Era para o gasto ou ela vendia? Para subsistência, mas Subsistência. o excedente era aquela agricultura familiar, Sim. sem adubo, sem nada, aquela agricultura natural. Era o esterquinho lá do curral que a gente levava na carriola, Cinza do fogão de lenha também. cinza do fogão de lenha para combater pulgão, Ai. fazer aquela água de cinza, regava por cima das plantas. Era esse era o trabalho, Chico. E ela tinha uma hortinha completa.
tinha almeirão, couve, rúcula, alface, vários tipos de alface, laranja, cana, mandioca, abóbora, plantava tudo. E tinha um pedacinho de uma fazenda lá que o pessoal dava para eles plantar. Plantava sim, na meia. De ameia. Na meia. Ó, eu te dou a terra, você limpa, eu te dou a semente, o adubo, vocês plantam e a colheita a gente entrava com a mão de obra. E o seu Fernando fazia muito isso, era assim no café, colhi café, uhum. Apesar de não ter nem 40 anos ainda, mas vivia essa época de colheita de café na terça, e o café era na terça. Um saco pra nós e dois sacos pra ele. Ah, era na terça. Era na terça, o café era na terça. Uhum. Falecido seu Fernando também é uma pessoa fantástica. Passado o tempo, fui interessante, pra... desculpa te interromper, não. Mas olha como que você tá falando que não rolava dinheiro. Você levava o leite e levava a terça do café e a meia, né? Não, não rolava dinheiro. Não, não tinha dinheiro. Interessante, e né? A gente vivia, porque assim, com a medida, ô Chico, que a gente foi conhecendo as coisas, o mundo foi mudando. Então hoje tudo é em torno do dinheiro, né? A gente ficou escravo, literalmente, falando da questão do dinheiro. Mas antes dessa troca... era fantástica. E eu tenho uma experiência muito legal, que mais adiante, né, se eu quiser eu te conto, que foi sobre lavouras comunitárias, porque eu já fui funcionário público. Eu quero que você, se você acha que dá para resumir agora, pode contar. Ó, é o seguinte, as pessoas têm muita dificuldade para comprar adubo, porque quem é muito rico, compra adubo em grande quantidade e consegue preço. O pequeno, não. As prefeituras gastam muito dinheiro arando terra aqui, depois o trator, ele gasta mais dinheiro se deslocando de uma propriedade para ir para outra. Uhum. Que eu fiz? Juntei todo mundo de uma comunidade. Ideia pra... sua? Ideia minha. Inclusive tem entrevista, tem tudo sobre isso. Para plantar todo mundo no mesmo local. Nós fortalecemos o cooperativismo, o associativismo, tínhamos poder de compra de insumos e tínhamos poder de negócio, porque eu não ia negociar uma saca de feijão. Eu ia negociar 40 sacas de feijão. E a prefeitura rachou de economizar dinheiro comigo, porque o trator, em vez de ficar gastando disso para um lugar aqui, outro lá, e vereador fazendo lobby, né, dizendo que ele que conseguiu, no final das contas, o trator ia para um lugar só, plantava para 20, 30 famílias no mesmo claro. Lugar. No final de tudo, entregávamos a área pronta para ser cultivada para aquela família ou a pastagem, se eles achassem melhor. Resolvido o problema. Muito parabéns, cara. Adorei sua atitude e as suas ideias. Escuta, você já era engenheiro agrícola? Você já era veterinário? Não, eu sou técnico agrícola. Você também? Ah, primeiro você foi técnico agrícola. Então, isso que eu te pergunto. Como é que você, saindo de uma condições tão difíceis, né, teve tempo de estudar e trabalhar para se formar? Olha, mamãe, né, minha mãe é Deus Witch. Amo. Deus Witch é o nome dela? Minha rainha. Eu acho que conheço poucas Deus Witch, tá por aí. Eu não conheço, é a primeira que eu conheço. É a minha rainha, minha inspiração. Sempre foi uma mulher de fibra. E uma das coisas que ela sempre fez questão de nos incentivar foi estudar. Sim. Sempre. Ela falou, filho, isso que vai mudar a sua vida. É isso que vai mudar a sua vida. E eu e meus irmãos nunca tivemos problemas na escola. Não. Mesmo muito pobres, escolinha de roça. Pra você ter ideia, ô Chico, essa escola de roça... Mas ela capacitou vocês? Ela dava condições? Minha mãe, sabe o que ela fazia para nós? Ou sua mãe complementava? Não. Não. Sabe o que a minha mãe fazia? Só contava história. Ah, e cada bênção. Historinha que ela contava pra gente, que fosse uma da formiguinha, que fosse da princesa abria Rapunzel, o mundo, né? Abria o mundo, fazia nos sonhar. Então fica um recado pros cara, pais. Cara, eu tô arrepiado. Conte história. Tá falando. Conte história, pode falar isso, cara. E você conta história pros seus filhos? Conta história pros meus filhos, é conta isso aí, cara. Ó, o que eu tô fazendo aqui é passar essas histórias pra outras pessoas. É isso, cara. Obrigado. Obrigado. Desculpa, Chicão, perdão. É isso, cara. Que bonito, que bonito. Bom, você estava contando como é que foi, sua mãe contando história e você e a gente sempre estudando. Estudou. Eu, no meio do ensino médio, né, surgiu a oportunidade de ouvir falar de uma escola agrícola. Eu falei, uai, eu moro na roça. Não preciso aprender alguma coisa sobre agricultura. Uhum. Eu já tirava leite, já carpia, já plantava. Eu falava, eu preciso Vamos melhorar. Vamos polir esse conhecimento. Eu preciso né? melhorar. Então fui para a escola agrícola, né, o Polo Agrícola, que é uma escola... Gratuita. Gratuita, federal. Na verdade, agora ela é sob gestão estadual, mas era federal na minha época. Então nós fomos para o Polo Agrícola, estudei meu ensino médio concomitante com o ensino técnico. De manhã, ensino médio, à tarde, ensino técnico e parte do ano a gente mudava. Na mesma escola? Na isso, mesma né? escola, uma escola fantástica, me deu base. A diretora na época era a dona Patrícia, pessoa extraordinária, lá foi a minha família. Lá eu cresci também como pessoa, cresci como homem. E ao sair de lá, eu já estava de rolinha com a minha esposa. Ah. Então, com 19 anos, eu concluí o ensino médio com o ensino técnico e acabei me formando técnico agropecuário e já casei. E já fui trabalhar. Fui fazer estágio na Embrapa, fui trabalhar, trabalhei em várias, diversas fazendas. Você achou facilidade para trabalho ou não?
Olha, no começo, Chico, que abriram as portas para mim foi que eu fui o estagiário responsável pela compilação dos dados do F2. Era um projeto de marcação genética da Embrapa, né? Que o gado mestiço hoje no Brasil ele foi construído com base nesse F2, né, nesse projeto. Então eu tive a honra de receber a incumbência de ser o estagiário responsável. Uau! E assim, confesso que não estava esperando, não sei se eu era o mais capacitado de lá. Mas veio para você. Mas né? Veio para mim. É. E assim, isso abriu porta para mim, porque quando eu saí do meu estágio, eu já saí empregado. Uhum. Então eu não tive muita dificuldade. De lá para cá, a gente é fuçado, conversa com outros, amo fazer amigo, amo as pessoas. Então conversa com um, conversa com outro, as possibilidades foram aparecendo, mas nem sempre eu dei sorte de ter um bom patrão. Nem sempre, já sofri muito, já morei em Taperinha, onde rato passava na cumieira, formiga subia no berço para comer isso meu filho durante a noite. Como técnico agrícola? Como técnico agrícola, como técnico agrícola. Da gente passar meses sem ter contato com a nossa família, só vendo boi no meio do mato. Jura? Ô Chico, eu passei toda sorte de dificuldade. Tive patrões muito ruins, mas também tive pessoas que me ajudaram a mudar a história. Como foi meu último patrão, Dr. José Rogério, antes de eu ir passar no concurso público. Esse homem, ele me abraçou, me ensinou, me capacitou e fez com que a minha família ela melhorasse a qualidade de vida. Deu nosso primeiro carrinho, era o Azulão, nosso Fusquinha, rapaz, pensa num Fusca que era um trator, era o Azulãozinho, foi o doutor José Rogério que me deu. Então existem pessoas boas, Chico. Claro. Existe gente, muito, muita gente boa. Você estava falando no almoço que você tem encontrado muitas pessoas boas, né? Aqui em especial. Aqui em especial. Aqui dá com sobra, graças a Deus. Aí com os ruins fica pra lá, sai fora pra lá. Mas eu acho que tem a ver com o que a gente manda pro mundo, o que a gente emite, né? O que a gente está procurando, a gente encontra, né? Não? É verdade. Porque Chico, se a gente está muito magoado, vai encontrar gente de mal com a vida, né? É verdade, o coração ele tem que estar limpo. Você tá positivo, você vai encontrar gente na mesa. Costumo né? dizer não. que guardar qualquer sentimento ruim é a mesma coisa que tomar veneno e ficar olhando pra ver se o outro vai morrer. É a gente. Não tem jeito. Então eu acabei falando isso ontem com uma amiga. Então, Chico, fui para a escola agrícola, passei por diversos trabalhos antes, né, até em 2007 ser chamado pela Empresa de Assistência Técnica e Extensão Rural do Estado de Minas Gerais, a famosa Emater. E lá eu fui para uma cidadezinha de 2 mil habitantes. Na verdade, 1.996 habitantes que ela tinha em 2007, segundo o último censo. Né? Então não tinha nem 2 mil habitantes, eu fui pra lá e pela primeira vez eu não tinha que sujar meu pé na lama do curral pra poder cuidar da minha família. Foi o meu melhor emprego. Eu tinha um escritório, tinha um carro à disposição e trabalhava gerenciando os projetos da Emater naquela cidade. Agora, eu adoro, a gente tava falando no caminho aqui, o cheiro do silo, de vez em quando você pega um pouco de mim, mas se você vai pro escritório, você perde um pouquinho dessa coisa boa, né? O que, que aconteceu, Chico? Foi realmente, a princípio, uma sensação de perda. Mas depois eu tinha um nome, Emater, tinha a prefeitura, né, porque o técnico da Emater está sempre em contato com a prefeitura, e eu tinha como usar políticas públicas para mudar a vida das pessoas. Então, em vez de eu lutar pela minha vida, como eu sempre fiz, para sobreviver, eu passei a ter uma qualidade melhor de vida enquanto pessoa. Eu podia ajudar uma... Isso é que fazia sociedade. Diferença. Eu fui plantando sementes. Oliveira Fortes. Construí os primeiros tanques comunitários, né, que hoje as pessoas lá, todo mundo faz parte de algum tanque comunitário. Levei o passeio rotacionado e outras técnicas mais, a questão do cooperativismo, do associativismo, sindicato. Eu fundei o primeiro sindicato de trabalhador rural de Oliveira Fortes e Paiva, que traz benefícios para as pessoas até hoje. Então a Emater, ela me proporcionou, ela me deu ferramentas para que eu pudesse fazer isso. Em 2013... eu larguei a Emater porque eu ganhei uma bolsa, né? Fui bolsista do ProUni Integral, estudando em escola pública, com toda sorte de dificuldade, tirei uma ótima nota no Enem e ganhei uma bolsa integral para poder cursar medicina veterinária. Só que não tinha como fazer as duas coisas, então tive que pedir exoneração do meu cargo para começar a cursar medicina veterinária. E arrumou uns bicos. E aí começou outra dificuldade, casado, com 2 filhos, como é que estuda depois de velhinho? Dando um jeito. Pra quem quer, dá um jeito. Quem não quer, tem sempre uma Como desculpa. Como é que você fez, cara? Era assim, eu vendia queijo na faculdade, vendia sapato na faculdade, dava assistência pra produtores no final de semana, vendia produtos, não sei se tem problema falar aqui, da Polishop. Não. Quando teve aquele programa Polishop com você, sim. Eu fazia parte, as pessoas entravam, né? Que tinha uma lojinha na Polishop, você vendia os produtinhos, e eu coloquei meus professores todos legal, na minha cara. Rede de loja. Enfim, foi sempre com muita dificuldade, tiveram momentos tristes, né, nessa caminhada que eu não tinha
saía para trabalhar e... Não sabia se ia voltar com pão para botar dentro. É, essa incerteza, né, de você... É. Cheguei da faculdade, saí para a faculdade, 6h20 da manhã, 6 horas da manhã, tava saindo, indo para Juiz de Fora, dava em torno de 68 quilômetros. Nossa, ainda rodava tudo isso. Ia para lá, pegava carona, dava carona para os outros no carro, pegava o passe, trocava o passe por gasolina, era uma loucura, a gente fazia qualquer negócio, ia passando por caminho afora, só falava assim, documento atrasado, polícia, cega a polícia, Deus, cega a polícia, Deus. Era desse jeito, mas eu varei a faculdade afora. Me formei, graças a Deus, né, com louvor, me formei, ninguém apostava, né, eu sou daqueles casos que tinha tudo para dar errado. Era o único com filho, né, lá na minha sala, né, éramos eu e a Soraya, depois a Soraya ela acabou adoecendo, parando a faculdade no meio do caminho. E eu fui o único que, era, que não podia fazer estágio, que tinha que voltar para casa. Você não tinha tempo, eu né? Tinha de 1 da tarde até as 5 da tarde, que era o meu dia útil para trabalhar e ganhar alguma coisa para sustentar minha família. Em 3 horas você tinha que fazer isso. É isso aí, eu dei um jeito. Eu dei um jeito e a gente conseguiu. E a gente sobreviveu, os meninos tá tudo forte, grande, bonito lá. A mulher tá linda, maravilhosa lá. E eu tô aqui hoje tendo a honra e a oportunidade de exercer a medicina veterinária nesse lugar abençoado aqui. Nesse ambiente diferente, diferenciado, né? É isso aí, eu fiz um resumão, Chicão. Não, mas eu acho que era isso, porque eu não sei se eu vou conseguir conversar com você amanhã, mas então agora nós estamos aqui do lado dessa búfala, que foi uma das resgatadas e que ainda inspira cuidados especiais. Sim, eu acho. Eu gostaria que você falasse o nome dela e dissesse tudo que vocês fazem para ela especificamente, porque quando eu fiquei sabendo que tinha búfalas na UTI... Eu falei assim, mas o que é isso, né? Então, como que é uma UTI? Como, né? Que é uma... É isso aqui que eles estão vendo. Nós chegamos aqui, ela estava numa posição que é para relaxamento. Isso, ela chama, ela fala de pranchada, ela deita mas de lado. Mas dá uma má impressão. Ela, ó, vai deitar ela de vem novo, vindo, ó. Vem vindo, vem vindo. Ó, daqui a pouco ela vai deitar de novo. É. Ela comeu, já bebeu, então ela quer deitar. Ela não anda. Essa búfala, ela não anda porque ela está com a patinha, da, vou falar de uma forma que todo mundo entende, né? A patinha na frente direita dela tá luxada. Tá. Esses animais, ô Chico, eles passaram por muitas dificuldades, né? Já é sabido que a maioria dessas vacas mais velhas tem tudo acima dos seus 10 anos, elas têm hepatopatias crônicas, e isso advindo porque dos... comeram veneno? Não, é porque ela, na verdade elas não comeram. Ah, porque ficaram passaram sem comer? Passaram muitos períodos de fome. E esses mas então elas não teriam ingerido substâncias? Que... Pode ter acontecido, pode ser, né? A gente não sabe. O período que elas ficaram. Exatamente. Alguém falou que estava comendo casca de árvore e tal, né? A maioria, na verdade, assim, 99% dessas búfalas, quando você coleta um hemograma, as enzimas hepáticas delas, todas dão aumentadas. Todas. Não. Essas enzimas hepáticas, né, elas são marcadores. Por exemplo, fosfatase alcalina, só usando um termo técnico, né? Porque se alguém de for assistir. Hepática. Disfunção hepática. É. Sugere alguma hepatopatia grave. Ah. E na maioria das vezes é crônica. Então você alimenta, você dá então, medicação e energia, às vezes o animal não reage. Não reage. Né? Então ela, por conta do estado de convalescência dela, ela acabou machucando, lesionando a patinha. Ah, a gente sim. Vai levar para radiografar na USP. O pessoal da USP tem uma parceria muito legal com a gente. A gente saber o que aconteceu. Então hoje ela se firma nas patas de trás, na pata à esquerda da frente ela fica bem, mas ela não consegue andar por conta da patinha direita da frente tá dela. Certo. E aqui a gente fica monitorando, a gente faz soro, toda a medicação necessária para que essa hepatopatia regrida, suporte alimentar, a gente faz de ponta, suporte nutricional também através de soluções injetáveis, precisa ser feito para que ela se recupere o mais rápido possível. Agora você vê que ela está bem, está numa posição confortável, está ruminando, mexendo tá ruminando. A boquinha, isso quer é dizer sinal. Que o animal está tranquilo. Lá. Eu queria que você ficasse do lado dela. Chico, aqui tá bom, Chico? Acho que se der pra ficar aqui, claro, acho que fica bonita. É, porque aí a gente mostra você e o rostinho dela. Você sabe o nome dela? Eu sei, sim. Essa daqui é Gaia, Chico. Gaia. Gaia. Essa foi a mãe da Aurora, a primeira vaca que pariu aqui sob a gestão da ONG Ara. Então essa vaca, ela significa muito pra gente. Essa búfala, ela significa demais. Ela significa um recomeço. Essa búfala significa pra Gaia, gente, né? A esperança. Terra. Ela significa esperança. Então a gente está aqui na torcida, cuidando dela. O chip já está introduzido nela? Infelizmente não, Chico. A gente porque recebeu... ela está debilitada, não? Não. A verdade é que nós recebemos sua autorização. O seu Alex ele vai poder falar com um pouco mais de propriedade. Mas a justiça ela não autorizou. Nos autorizou a chipar todos os animais e retirar os brincos. Então nós estamos chipando os animais que nasceram sob a nossa gestão. Entendi. E os animais que perdem o brinco. Entendi. Perdeu a identificação para que a gente não deixe esse animal perdido no rebanho, sem ter meio de saber o que a gente deu de tratamento. Dele, exatamente, né? Fez o tratamento, como que está sendo o manejo dele, aí a gente chipa, se a vaca chegar aqui amanhã depois, ela não tem nenhum brinco.
Eu preciso chupar ela. Uhum. Eu preciso... E na maioria das vezes, a gente não guarda a fisionomia do animal, vira o nosso dia zero. Começa perdeu zero, o brinco, perdemos zero. O histórico desse animal. É uma tristeza, porque cada um deles tem a sua história, né? Cada marquinha dessa aqui, ó, é uma historiazinha. É? É. Mas por que isso você fala? Porque isso aqui é de acordo com... É a idade? É a idade dela, o crescimento. Aqui foram as fases da vida dela. Então, a gente vai vendo que cada... afundado desse daqui, é um período de dificuldade que ela pode ter passado. É mesmo? A mesma coisa, o casco desses animais. Uhum. O casco desses animais tem muitas linhas, né? Porque ele deveria ser liso. Exatamente, tem muitas linhas aqui, tem muitas ranhuras, uhum. E a gente acaba vendo que elas passaram por muita coisa. Elas têm muito para nos ensinar e a gente... Você tava falando... dar uma chance para elas. Quando você chegou ali, na hora que a gente apareceu aqui, né? Você tava falando que eles nos ensinam. Sim. Como é que é isso? Olha, Chico, eu costumo dizer, se fosse... Eu, às vezes, apesar de trabalhar na roça a vida inteira, eu sou meio frouxão para as coisas. Tenho medo de injeção, fazendo uma confissão aqui pública, tá, gente? Tenho medo de injeção. E, assim, às vezes você se machuca, um espinho no dedo, e você fica mal-humorado. Uhum. Elas não. Elas passam por tudo que elas passam, por tudo que elas passaram. Elas têm disposição, elas querem viver. Elas querem lutar pela vida delas. E eu acho que essa é a maior marca, apesar de tudo que elas passaram, né? A gente sente que elas são gratas, não pelo que tudo que a gente pode proporcionar de bom para ela. Se é uma água, elas bebem com gosto. Se é um pouquinho de comida, elas comem com gosto. E às vezes a gente tem tanta coisa e é tão mal agradecido. Às vezes a gente acontece qualquer coisinha, a gente acha que o mundo acabou, que o mundo desabou na nossa cabeça. E não. A gente, eu aprendo aqui todo dia a ser persistente. Elas me ensinam a ser. Eu não era. Eu quando, enquanto médico... Oh, pela história que você falou, não parece que você não era persistente. Mas eu digo enquanto médico veterinário. É. Né, isso me mudou muito porque... vamos fazer o tratamento. Não respondeu, né? Então, no manejo tradicional, não tem o que vai fazer, dar não. Então. Vai, exatamente, já começou a ficar, não dá mais para mexer aqui, não. A gente vai até o final. Elas me ensinam a acreditar no impossível. Né? Eu sabia, mas aqui eu acabo vivenciando sempre um pouco aqui mais. Aqui foi a sua prática disso, né? Daquilo que você sabia com a mente né? Às vezes a gente fala do que não conhece, né? Antes eu só ouvia. Só conhecia de ouvir falar. Hoje, meus olhos veem. Todos os dias. E isso faz a diferença. Alan, muito obrigado. Eu tô emocionado. Eu que agradeço, Chico. De coração. Posso te dar um abraço? Cara, muito obrigado, viu? Obrigado. Eu já ganhei um presente hoje. Obrigado pela oportunidade. Você ganhou um fã. Nossa. Você ganhou um amigo. Você ganhou um fã. Você ganhou alguém que você... De verdade, você é uma pessoa muito boa, você é gostoso ficar perto do senhor. Gostoso. Só posso dizer o mesmo de você. Ó, a vida não une pessoas. A vida, ela une destinos, né? E propósitos. E propósitos, então, exatamente. Eu acho é que isso, é né? Por isso que eu e o senhor estamos aqui. É isso aí, cara. Bom demais. Parabéns pra nós. Parabéns pra nós. E que essas búfalas aí encontrem um caminho mais amoroso, né? Um futuro mais amoroso para elas. Essa é a nossa torcida e nós estamos aqui para ajudar no que for possível. Legal. Como que eu faço para ela? Ó, pode vir de qualquer lado, pode abaixar aqui. Ela é super boazinha. Ela é um amor, Chico. Tá saindo lágrima do olho, mas não é de chorar. Não, pode ser que sim, tá, Chico? É. Pode ser que sim. Pode ser que... A gente não sabe, né, o que tá passando na cabecinha delas. Você sabe que tinha vezes que eu falava assim? Gostoso. Se eu nascesse num animal, acho que eu queria ser um bovino. Porque eu vejo tanta paz neles, não tem uma serenidade que parece que a gente precisa aprender isso? Sim, Chico, tem. Olha só, olha aqui. O tamanhão dele. Toda a força que eles têm, ao mesmo tempo toda a delicadeza, né? Isso aí, cara. Essa é a Gaia, terra. Ah, ela gostou de você. É. É, os cinco, Gaia. É, Gaia. Ô, Luiz, quando você...
você me convidou para vir aqui, o que, que tinha na sua cabeça? É... Interesse? Interesse, um grande interesse em trazer ajuda para elas. Se você falasse que não, eu ia falar que eu sabia que estava mentindo. É, a primeira coisa que eu pensei foi na sua influência com as pessoas. É. E o interesse era exatamente esse, em fazer com que tocasse o coração das pessoas para ver se a gente vai conseguir mobilizar mais pessoas para cuidar dessas meninas que ainda estão aí sobrevivendo, né, com essa força toda e mostrando o amor delas para todos que vêm aqui, porque quando você chega e olha nos olhos dela, é a paixão à primeira vista. Você sente ela agradecendo, você sente aquele amor. Eu consegui, eu estou viva. E elas estão plenas, gente. É isso que a gente enxerga nelas, a plenitude.